Bom. Boa tarde, amigos de Gotham City. Estamos começando mais um Bate-Base no ar aqui, na 66 Brasil FM. Hoje eu aqui, Renato Araújo, com o Nino. Boa tarde, Nino. Boa tarde, Renato. Nós iremos falar aqui sobre os filmes da DC, sobre os famosos boatos que estão rondando aí as redes sociais e sobre mais algumas novidades. Não deixem de acessar 66 Brasil FM. Não deixem de acessar Fã Clube Bate-Base, que estamos em todas as mídias, YouTube, Twitter, Instagram, Tumblr e Facebook. Tudo junto, você escreve Fã Clube Bate-Base. Bom, hoje nós tínhamos um convidado aqui que infelizmente não pôde vir, teve um probleminha técnico com ele. E iremos, então, falar sobre o filme, principalmente desse filme do Coringa, que está gerando uma grande polêmica, né? E os boatos sobre o filme The Batman, com Robert Pattinson, e outras coisas, né? Quero mandar um abraço aqui, antes de tudo, para toda a minha família que estão aí assistindo. Pessoal do fã-clube Bat-Base, mandar um abraço aí também, que estão na sintonia. Vamos aqui começar a falar, vamos bater um papo descontraído aqui. Hoje é eu e o Nino, e Deus. Vamos lá, Nino? Vamos. Então vamos lá. Começar a falar aqui sobre... Vamos falar... Coloca a musiquinha aí, vai, Nino. Vamos. Aqui de... Filme do Coringa. Joaquin Phoenix. Olha, podemos falar que é um filme que está dando o que falar. Não vamos entrar em... Não vamos dar spoiler sobre o filme, certo? Vamos só falar. Outro sai, né? É, alguma coisa sempre sai. Mas vamos falar por cima. Tem muita gente, vamos colocar assim, a gente entra nas redes sociais e tem metade está adorando quem está indo assistir, está adorando o filme, e tem, é lógico, os do contra. Sempre tem, né? E não estão gostando. Pessoal, vamos lembrar o seguinte. Filme do Coringa... É o Coringa? Sim, é o Coringa. Só que, para quem curte quadrinhos, nós vamos falar agora de DC Comics. Existe um tal de multiverso. Mil e um Coringas. Então, no multiverso, são outros planetas em outros universos, nós temos outros Coringas, outros Batmans, outros heróis e vilões. E esse Coringa é de um multiverso, aonde nós vamos falar agora o que vocês já viram até agora do trailer. O Bruce Wayne tem 10 anos, entendeu? Então não vamos ver o Batman. Ele é um Coringa? É, deste universo. Entendeu? Tudo o que ocorre, a concepção do filme que é feito em cima do que ocorre, como ele se transforma, é tudo baseado nesse Coringa, nesse outro universo, entendeu? Então, você vai falar, detestei o filme porque não é o Coringa que eu conheço. Então, não é o Coringa que você conhece do nosso universo, desta terra que nós conhecemos. É do nosso dia a dia, vamos assim falar. Isso. Do o nosso... pessoal está acostumado a ver. É, o pessoal pega os quadrinhos e está acostumado com o nosso Coringa aqui, o de sempre. É lógico, tem suas modificações que vêm ocorrendo ao longo dos anos, mas esse, não sei se você sabe, Nino, existe
O nome certo é Elsewhorlds, então, que significam outros mundos. Já diz o nome, outros mundos. Aqui no Brasil, ele foi apelidado de Túnel do Tempo também. Então, são histórias do Batman. Então, tem história do Batman, que ele enfrenta o Drácula, que ele enfrenta Jack o Estripador e assim por diante. E até os inimigos. Então, só que você vai falar, ah, mas isso não é verdade, porque naquela época não existia o Batman. Então, é por isso que chama. É o Elsewhorlds, Túnel do Tempo. É, os amigos colecionadores, nossos amigos batmaníacos colecionadores, sabem que tem action figures, bonecos do Batman, da pré-história, ele de pirata, cowboy e tudo. Porque são histórias que se passam. Sim. Em outras terras, entendeu, pessoal? Então, não adianta você reclamar. É lógico que nenhum filme vai agradar a todos. Não tem como. Né? Nós mesmos, você agrada a todo mundo? Não. Claro que não. Eu também não agrado a todo mundo. Então, só que o filme, pelo menos a pessoa tem que entender que está indo para o cinema para ver uma outra versão do Coringa num outro mundo. Não só focar num público. Não, não é focar. Ele, que nem Esquadrão Suicida e Jared Leto. Pô, o cara foi queimado até o último. Olha, até Jared Leto, eu acho que é o Coringa que o pessoal mais detesta. Então. É, podemos colocar assim, ó. Tá ali, páreo a páreo. Jared Leto e que Batman? E que Batman? Um tal de George Clooney. É. É que o George Clooney, você também sabe, a palhaçada. Deixa eu ver aqui, ó, pessoal. Cris Possetti, um beijo para você, tá me agradecendo, bom programa, Renato, obrigado. A Rosana, amiga Rosana, que também faz parte da Batbase, está aqui. O ator é sensacional, mas a violência me incomodou muito, é muito perturbado. Esse é o motivo que eu não curti, mas Oscar para Joaquin Phoenix. Rô, o filme já diz isso, né, Rô? Você vê que o filme não é para menores, é para maiores, porque ali é algo, podemos falar assim, doentio, mas tem que entender que é junto com o que o Coringa é. É, na verdade, é aquele jeito meio psicopata dele. Sim, mas mostra ali no filme o porquê que ele começou tudo. Sim. Aquilo e como foi. Sim. Vamos sempre lembrar que isso é em outra terra, não é na nossa aqui, tá? E eu estava falando disso, né? Não vai ter, o pessoal está tudo, como dizem, o clickbait, né? É a isca dos sites. Não vai ter uma continuação, porque esse filme não é para continuação, entendeu? Vanessa Janelini, ainda não assistiu Coringa. Vanessa, vá assistir. Fique tranquilo que não vai ter spoiler. Não vai ter spoiler, não vamos falar nada de spoiler aqui, nós somos contra isso. Tem gente que gosta de spoiler, nós gostamos também, mas eu acho que a gente não precisa fazer isso. Tudo tem um limite, né? A gente não tá aqui entre eu e o Renato. São eu, mas diversas pessoas aí que não viu o filme ainda. Então nós não vamos falar nada. Vamos falar só, tipo, sobre o trailer que todo mundo viu. Sim. E os comentários que estão aí na rede. Certo? Então, não vai ter uma continuação, porque o filme não remete a isso, tá? Não vai ter... Vai ter o filme agora do Batman. Agora é 2020, né? 2020, com o Robert Pattinson. Não vai ser... Eles não vão estar no mesmo universo, como nós já dissemos, porque o Coringa de Joaquin Phoenix é de outro universo. Não tem como. Se for surgir um Coringa, vai ser outro ator, tá? Lembrando que o diretor já disse que serão 6 inimigos pro Batman. Eu tenho certeza que um deles vai ser o Coringa. Com certeza. Mas, assim, o pessoal vai falar, pô, vai vir o Joaquin Phoenix de novo. Não, não vai vir. Não vai vir o Joaquin Phoenix, Jared Leto, nada. Vai vir algo totalmente diferente. Não, não. Outro mundo. Totalmente diferente. Eu acho que o pessoal que curte os filmes da DC... Ah, lembrei de uma coisa agora, pessoal. Parem de ficar falando que a DC está fazendo isso no cinema, a DC está fazendo isso. Nino, não sei se você sabe, acontece o seguinte. A Marvel
Ela chegou a, ela está com a Disney, mas é a produtora Marvel. Sim. A DC Comics não está com a Warner desse jeito. Quem controla os filmes da Warner é a Warner mesmo, a Warner Bros., não a DC Comics. Então, quando você vai falar, ah, esse filme da DC é uma droga. Não, não é da DC, é da Warner, entendeu? Quem controla. A DC Comics, se você for ver, ela tem uma liberdade maior nas animações, que todo mundo adora. As animações da DC Comics... Sempre teve, né? Desde quando começou. Nossa, as animações são as melhores. Nesse ponto, bate a Marvel de longe, pessoal. Então, vocês... Quando vocês forem falar... Vou colocar assim. Quando vocês forem falar mal, então vocês falam, ah, isso é culpa da Warner. Sim, é culpa da Warner. Sim. Assim, da Warner de quem está ali por trás, né? Na direção. Nem sempre o diretor do filme. Porque tem uma pessoa ali da empresa da Warner que está ali atrás também. Então, nós temos que aguardar. O filme de Batman, como eu estava falando. Seis inimigos... Muitos boatos, tá? Essa semana teve muitos boatos, principalmente com o lançamento do filme do Coringa, entendeu? E o pessoal fica postando, ah, vai ser esse ator, vai ser essa atriz. Então, pessoal, alguém já confirmou? Não, tá? Nós temos confirmações por cima, que é assim... Talvez esse ator esteja no filme. Talvez aquele. O pior é que agora saem os boatos, o pessoal vai acreditando na fake news, chega na hora, oh, não era tal, pô, não era tal, e sai meio que queimando o filme. Famoso fake news, disse tudo, Nino. Então, e o pessoal fica revoltado. Fala, pô, mas olha, o cara vai fazer isso. Né? Ah, vai ter um ator negro que vai ser o Comissário Gordon. Olha, a notícia é o seguinte, estão em negociação, não só com ele, ou seja, não foi fechado. Tá? Então vocês têm que entender assim, isso. Se tiver um Comissário Gordon negro, vai ser legal pra caramba. Então, eu acho assim, pro cinema nós temos que ter a mente aberta, porque tem que ver se o ator é bom. Você tá entendendo? Comissário Gordon Negro. É lógico que nós não estamos acostumados com isso. Mas colocar um ator maravilhoso ali para atuar, eu acho que não vai fazer diferença, porque quem lê muito quadrinho, eu vou agora puxar para a Marvel, tá? Samuel L. Jackson, ele é negro. Sim. Ele faz o Nick Fury. Nick Fury, no começo, sempre foi branco nas HQs. Depois teve as HQs Ultimate. No Ultimate, o Nick Fury foi negro. Só que, você vê, é uma diferença. Pessoal, quando ficou sabendo Nick Fury, seria Samuel L. Jackson, não falou muito porque ele é um ótimo ator. E quando ele foi para o cinema, daí o pessoal falou, nossa, tá, parabéns, é o cara. Então nós temos que pensar isso também, entendeu? Não vamos, sabe? É lógico que se a gente mudar algumas etnias, eu acho que não ficaria legal. É a mesma coisa você, o filme do Blade. O Blade sempre foi negro. E você pegar um Blade e colocar um loirinho, eu acho que não vai ficar legal. Entendeu? Só que daí nós temos também que ter uma mente um pouco aberta e ver, ah, mas o ator ficou bom? Ficou. Mas não é o que a gente conhece nos quadrinhos, ok? Ok. Funcionou no filme? Funcionou. Ultimamente, você tem que ter uma mente aberta para várias coisas, entendeu? Para tudo, na verdade. Para tudo. Para tudo. Tá? Eu acho que a gente tinha a mente um pouco mais fechada antigamente. E hoje a gente tem que ter uma mente mais aberta, porque para entender como funciona isso ou aquilo no cinema, não colocar junto como é nos quadrinhos, tá? A Rosana veio aqui e falou de novo, olha lá. As animações são maravilhosas. Rosana... As animações da DC, olha, são sensacionais mesmo. Eu acho que não tem para ninguém em questão de animação, não. Não, não tem. Mesmo que mudem algumas coisas, também não vou dar spoiler. Eu vou falar de algumas aqui, mas não vou dar spoiler também, tá? Tipo, teve a última agora, uma das últimas que eu assisti, tá? Foi Batman
e as Tartarugas Ninjas. Você pode achar até que é meio infantil. Só que o desenho eu achei maravilhoso. A história, como eles se conheceram, foi muito legal. Deixa eu falar. Ah, mas não acontece isso nos quadrinhos. Então, vamos lá para o multiverso de novo. Num outro universo, o Batman conhece as Tartarugas Ninjas. Nós temos que colocar isso na cabeça, entendeu? E entender. Daí, falando nisso, eu falo de Batman Silêncio, Batman Hush. Quem assistiu sabe que tiveram modificações a respeito dos quadrinhos. Quem não assistiu, vai assistir. É, mesmo se não conhecer, vai ver que a animação ficou muito boa, na minha opinião, pelo menos. Você já assistiu, já? Não, não. Não. Tá, procura. Batman Hush, que no Brasil é Batman Silêncio. Tá? Então, ficou uma animação... Olha, continua no nível. Eles têm igual Batman, Cavaleiro das Trevas, que foi feito em duas partes, tá? Sim, esse é... Superman, a morte do Superman, duas partes também. E vocês sabem que vai vir ainda mais filmes. Vai vir agora Superman entre a Foice e o Martelo. Outra animação que, com certeza, vai ser maravilhosa. Então, vamos ter a mente aberta para isso, tá? Não vamos ficar só nos famosos mimimi. Isso me fez lembrar até o meu amigo Vinícius Lima, da Batbase também, lá do Rio de Janeiro. Vinícius, um abraço para você. Você sabe quando eu falo de mimimi o que, que é, né? Porque o pessoal está muito mimizento com certas coisas. Não conseguem... É para tudo, né? Colecionismo, quadrinhos, filmes, é em tudo. Não só nesse ramo, né? Todos. Não, hoje em dia tá uma coisa de louco, né? Tá. Você tenta expressar sua opinião sem ofender ninguém e as pessoas não entendem. E acham que você ou está puxando com um lado político, sim, ou com um lado preconceituoso, e nem sempre é isso aí. É... Não, na verdade, você quer se expressar de um modo. A pessoa vem, você se expressa de um jeito, a pessoa vem com cinco pedradas em você. Não, isso está ultimamente em tudo. E olha que nós estamos falando aqui de quadrinhos, hein? Só que o pessoal consegue, nos quadrinhos, colocar política e outras coisas. Todo quadrinho, não é de hoje, ele é feito um roteiro baseado como está a vida lá fora, né? Como estamos vivendo, os presidentes, as guerras e etc. Vocês podem lembrar da época que derrubaram as Torres Gêmeas. Isso aí foi muito retratado nos quadrinhos, tanto DC Comics como Marvel. Então, é colocado muito isso. Só que as pessoas, elas tentam levar para um lado, às vezes, mais pessoal. E eu acho que não precisa disso, sabe? Os quadrinhos é uma coisa para você viajar. Como eu sempre digo, até para o cinema. Eu vou para o cinema, Nino, na hora que eu sento na cadeira... Primeiro, gente, vou até lembrar do negócio. Quando forem no cinema, desliguem o celular, por favor. Você quer falar no Facebook? Você quer mandar mensagem no WhatsApp? Então você faz o seguinte, não vá assistir filme no cinema. Fica em casa, espera sair. Fica em casa, sabe? Porque tem outras pessoas, você não está... Se você estiver na sua salinha, na sua casa, olha, você deixa até o som ligado. No rock, no último, qualquer coisa. Mas lá no cinema tem outras pessoas assistindo com vocês. Então... desliguem seu celular, tá? Já aparece na tela, seja educado, desligue seu celular. Não converse, porque existem outras pessoas do seu lado. Cara, eu passei por uma situação uma vez... No cinema. No cinema. Estreia do Esquadrão Suicida. Esquadrão Suicida. Tava sentado, três crianças de colo. Chorou o filme inteiro. Tive que pagar ingresso de novo para assistir de novo. Então... eu não consigo me concentrar, a pessoa chorando aqui na minha frente. Três crianças chorando junto. Como você presta atenção no filme? Então, eu falo assim, o pai ou a mãe tem que pensar no seguinte, você está indo assistir um filme que os outros também estavam querendo. Você tem crianças. Ah, mas eu não tenho com quem deixar as crianças. Ok. Sabe, eu vou falar para você então o seguinte, tenta ir numa sessão um pouco mais vazia para as crianças, ou senta lá no fundo, bem longe, para tentar não atrapalhar. Porque o que ocorre?
hoje em dia, as pessoas não estão pensando muito no outro. Não se colocam no lugar do outro, sabe? Então, você vai num cinema... você falou do Esquadrão Suicida, eu vou te falar aqui, sabe por quê? Liga da Justiça, que eu fui assistir. Liga da Justiça, tinha um casal na frente. E o que eu notei era o seguinte. A moça, ela queria assistir Liga da Justiça. O namorado, ele queria meter o pau e avisar quem estava do outro lado do WhatsApp. Nós falamos várias vezes, celular! Porque sabe o que ele ficava fazendo? Ele gravava 5, 10 segundos do filme, mandava no WhatsApp e ainda mandava áudio. Esse filme é uma droga. E o que você está fazendo aqui? E ficou o filme inteiro, todo mundo falando para ele. E a pessoa, tipo, estão falando aí, eu estou fingindo que não estou... Foi assim o filme inteiro. Quando acabou o filme, o pessoal foi passando do lado dele, foi falando, tem pessoal que não se toca, para que que vem pagar? E o cara ainda sai do filme falando, gastei meu dinheiro à toa. Filho, se você não gostou do filme Liga da Justiça, você está no seu direito. Mas não fica atrapalhando quem está assistindo também. Isso eu estou falando só de filme Liga da Justiça. Nem vou falar de outros. Nem fala. Aí também que ocorrem, nossa, a gente fica, pelo amor de Deus. Olha, a Lilian entrou aqui também. Um beijo para você, Lilian. Empatia é uma coisa que deveria ser o normal. Mas de pessoas... Mas as pessoas parecem não enxergar a presença dos outros. Então. Ninguém consegue se colocar no lugar dos outros. E é isso que ocorre. A gente está falando só de cinema, por enquanto. Sim. Mas isso é no dia a dia. As pessoas, às vezes eu falo mesmo, que estão sem educação. Falta um semancol aí. Porque se você vai no cinema, já aparece lá para você não fazer isso, não fazer aquilo. Não leve garrafas, não leve latas. Aquilo está falando à toa? Não está falando à toa. Mas as pessoas parecem que não entendem. Que na verdade, o pessoal fala assim, quem vai seguir essas regras? Então, daí ocorre, às vezes, alguma briga, sabe, desavenças, e a pessoa, eu não procurei. Ou eu já ouvi isso também. Eu não posso desligar meu celular. E o celular toca durante a sessão. Para vibrar, pelo menos. Você está entendendo? Não, mas a pessoa atende o celular na sessão e fala alto. Não, aí não dá. E aí? Aí não dá. Você está entendendo? Tá complicado. Não é de hoje isso. Todo mundo sabe que não é de hoje, mas tá complicado, tá? É só uma diquinha para os pessoas. O pessoal vai ao cinema, desliga o celular, por favor. Vamos voltando aqui aos boatos. Então, pessoal, os boatos estão correndo solto sobre o filme The Batman. Então, vamos lá. Então, temos boatos sobre o filme The Batman. Lembrei de algo aqui. Um filme que metade está aguardando e metade não está nem ligando. Birds of Prey, Aves de Rapina. Aves de Rapina, vocês sabem que vai ser um filme só da mulherada. Então, quem vai estar lá? A principal, Harley Quinn. Depois, Caçadora, Canário Negro. E vamos parar por aí, né? Não vamos falar de Cassandra Cain, porque quem conhece ela dos quadrinhos, ela é a Batgirl. Só que no filme, pelo que nós vimos, nem vão tocar em nome de Batgirl. Vai ser só uma adolescente, só que eles vão tentar salvar. Tá? O que nós podemos esperar desse filme? Agora eu vou falar, vamos lá. Opinião do Renato primeiro. E eu não estou esperando nada do filme. Tá? Porque eu acho que não tem o que acrescentar. Quiseram fazer um filme só da Harley Quinn, não vai aparecer o Coringa. Tá? O inimigo vai ser o Máscara Negra. Daí vocês já sabem de uma certa polêmica que eu falo que às vezes isso aí não tem nada a ver, que vão colocar o Máscara Negra como sendo um vilão gay. Isso também não tem problema nenhum. Sabemos que ele nos quadrinhos não é gay. Mas lá não vai ter diferença nenhuma. Tá?
Mas eu acho que não vai acrescentar muita coisa, entendeu? Nós temos que... acho que falar aquilo, vamos aguardar, vamos assistir para ver como vai ficar. Ah, tem muita gente que nem vai assistir. Entendeu? Olha aqui, acabou de entrar aqui, ó. Ismael, que é aqui da Batbase também, que eu sei que ele também não vai assistir. Ele vai esperar chegar na internet para baixar, ou se ele não esperar, passar na famosa sessão da tarde. Nome do filme tinha que ser Arlequina e Suas Amigas Aprontando Altas Pesepadas. Sensacional o nome, Ismael. Olha, esse filme aí... Olha, vou deixar para o nome que o Ismael colocou mesmo, Altas Presepadas. Você está indo lá para ver uma galera que vai aprontar em Gotham City, e é isso. Vai acrescentar algo? Não, não vai acrescentar. Talvez dispute o troféu Framboesa com Mulher Gato. Lembra da Mulher Gato, Halle Berry? Melhor nem lembrar, né? Tá. Porque o filme... Não, essa semana a gente estava falando sobre a Mulher Gato, porque estão querendo colocar uma atriz, talvez negra, para ser a nova Mulher Gato. Boatos, boatos. Tá? Não foi fechado nada ainda. Tá? Mas se colocarem a atriz ficar bem, não tem nada, não tem nenhum problema. Claro. Só que o pessoal está muito preocupado por causa do filme da Mulher Gato, da Halle Berry. Tá? O filme era Mulher Gato? Ah, era Mulher Gato. Era Mulher Gato do Batman? Não. Ali, se bobear, não é nem do multiverso. Não mesmo. Ali é só um filme. Ah, vamos fazer um filme de uma mulher que é Mulher Gato. Na verdade, foi só mais um ali para somar. É, sabe? É aquele filme, ó... Falar que uma bosta. Acho que eles sentaram na mesa ali, todo mundo em reunião. Vamos fazer um filme qualquer aí, que tá em falta um filme. Olha, juntaram todo mundo ali, um pensou cada coisinha ali. Pronto. E colocar, Halle Berry é uma ótima atriz, muito bonita também, por sinal. Tá? Só que o filme, nossa, que fiasco. Eu acho que o filme acabou com o papel dela. Não, eu acho que não foi nem com o papel, porque o pessoal não tá falando muito dela, tá falando, falam mais do filme mesmo. Sim, né? Sabe? É igual Lanterna Verde com Ryan Reynolds. O pessoal também não gosta. Eu gosto do filme do Lanterna Verde, tá, pessoal? Eu acho muito legal. Se passar, viu, Ismael? Se passar na sessão da tarde, eu assisto. Não tem problema. Tá? É lógico que ele ficou melhor no Deadpool. Muito melhor. Muito melhor no Deadpool, tá? Mas eu achei que até que o filme foi válido. É que eles quiseram colocar muita coisa num filme só. Aí devia ser no mínimo dois filmes. Então, eles quiseram colocar muita coisa ali, podia aparecer outros inimigos e tudo, mas não, eles quiseram fazer isso tudo num filme só. Então, tipo, para a primeira experiência, ok, porque nós nunca tínhamos visto Lanterna Verde nos cinemas. Sim. Tá? E por isso que eu falo, é melhor que o filme da Mulher Gato. Mas da Mulher Gato a gente não conta. Olha o Ismael aqui. Se a Warner quisesse fazer algo mais fiel mesmo, ao ligar... Como é que é? No lugar das aves de rapina, seriam as sereias de Gotham. Sim, poderia animar para assistir. Você queria sereias, né, o Ismael? Mas todo mundo acha, né? Sereias sedutoras e tal. Mas as aves de rapina... também seduzem o pessoal dos quadrinhos. Acontece que no filme não tá para todo mundo, sabe? Não é uma coisa que, tipo, o Coringa agora. O Coringa tá mexendo com todo mundo. Mesmo os que não gostam. Então, a gente não sabe o que falar. Eu, pelo menos, não sei o que falar sobre o filme Aves de Rapina. Eu acho que... Vou usar a frase que o nosso amigo Tony Atto não gosta, mas vamos ter que assistir o filme para falar algo melhor. Sim. Tá? A Rosana aqui novamente. Rosana. Lanterna Verde não é tão ruim assim.
É até assistível. Então, Rô. Aquele domingo sem fazer nada em casa, ah, passando aí na televisão. Tem nada passando, você vai assistir lá o filme, né, do Lanterna Verde. Não é tão ruim, é que eu estou falando. Para o primeiro filme dele. E outra coisa, ele está no universo DC. Entendeu? Então, tipo, sabemos que quem é fã sabe mais ou menos os piores filmes que não gostam. Não estamos falando de seriado agora, tá? Os piores filmes que não gostam. Sabemos que o pessoal não gosta muito do Batman de George Clooney. Eu acho que só o Wendell, né, o Wendell? Acho que ele não está ouvindo agora. Mas depois, Wendell, estou falando de você, tá? O Wendell gosta muito do George Clooney. Eu, particularmente, agora mudando para esse filme do Batman. Eu, quando eu fiquei sabendo que o Batman, do George Clooney, estaria no cinema, eu achei que ele seria um perfeito Bruce Wayne. Eu achei o biotipo dele, tudo, seria muito legal. Mas não se encaixou muito. Então, né? Daí ele pôs uma roupa com mamilos, mostrando a bunda, mostrando tudo. Sabe, se você for, nesse caso, o Batman que veio antes, o Eternamente, com Val Kilmer, foi melhor. Mesmo tendo um Coringa e duas caras caricato. Mesmo assim, foi melhor. Olha o Ismael de novo. Só aquela cena pós-crédito do Sinestro que vale pelo filme do Lanterna Verde. Então, Ismael, aquela cena valeu muito mesmo. E eu esperava ver aquele Sinestro, viu? Numa continuação. Mas como o filme não foi bom, nós só vamos poder ver ele agora se aparecer no filme que todo mundo sabe que vão lançar, que chama-se A Tropa dos Lanternas Verdes. Tá? Ou... Você acha que vai ser um filme bom? Tropa dos Lanternas Verdes? Eu acho que depende a liberdade que a Warner vai dar para o diretor que pegar essa empreitada. Eu acho que não vai ser tanto. Entendeu? Porque... Sim, seguir padrão Warner. Então, para você fazer um filme da tropa do Lanterna Verde, primeira coisa, não pode ser um filme só. Não, não tem como. É uma tropa, não vai falar de um. Vai de... Vai falar de vários. A gente não pode pôr aí na ponta do lápis quantos. Então, daí você vai falar o quê? Dos principais. Esse filme da tropa, quem vai estar agora, no momento, sendo o principal Lanterna Verde daqui, do setor? Vai ser o Hal Jordan? Vai ser John Stewart? Vai ser Guy Gardner? Então, não se sabe. Então, por isso que a gente só pode falar o seguinte. No mínimo, é uma trilogia. Ou começa ali e vai aparecer em um futuro filme da Liga da Justiça, ou num outro filme, entendeu? A gente não sabe. Sim. Tropa dos Lanternas Verdes. Vai ser no mínimo daqui a 5 anos. Mas você sabe que a gente fica aqui sonhando, né, Ismael? A gente fica sonhando aqui com Tropa dos Lanternas Verdes, com a trilogia do The Batman, que o pessoal não está dando muito... Atenção. Não está dando muita atenção, mas eu acho que a gente tem que dar um ponto para o Robert Pattinson. Vocês não podem pensar nele só por causa da trilogia... Não é nem trilogia, né? De todos os filmes de Crepúsculo. Sim. Pessoal, parece que só lembra dele como sendo vampiro. Não, ele já fez vários outros filmes depois. Ele não é um mau ator, entendeu? Então, eu acho que a gente tem que dar esse ponto. Só que a gente tem que esperar. Fazer o quê? Paciência, né? Né? Então, tipo, nós sabemos que agora está para vir. Já falamos. Aves de Rapina. E... Não, Mulher Maravilha, 1984. Você não estava sabendo. Então, Mulher Maravilha. Esse aí a gente nem vai falar nada, né? A gente sabe que, até o momento, está agradando a todo mundo o que a gente está vendo. Não saiu o trailer ainda. Mas a gente sabe que ali não vai ser algo ruim. Nós já... O pessoal sabe como foi o primeiro filme. Você assistiu o primeiro filme? Gostou? Então, mas filme de herói é assim... O primeiro é praticamente mostrando como surge. Sim. Entendeu? E é lógico que já está escrito. É uma adaptação para o cinema. Então, não é, de fato,
como é nos quadrinhos. É adaptação. Então, muita coisa muda. Né? A gente tem que, quando a gente fala ter a mente aberta, a gente tem a mente aberta para isso também, porque sabe que é uma adaptação. Então, em tudo, até nos filmes da Marvel. Então, você vai pegar o filme da Marvel, ah, eu não gostei desse começo. Ok, mas depois foi diferente. Sim. Porque, assim, por mim, particularmente, eu não iria assistir Mulher Maravilha. Ah, então. Particularmente. Mas aí eu tenho uma super fã em casa, né? Tem uma super fã em casa. Seria a minha mãe, tem até tatuagem da Mulher Maravilha. E você foi com ela? Foi com ela. E ela, o que, que ela achou? Não tem explicação. Amor, né? Não tem explicação pela emoção dela. Que assim, o que ela via em cenas, né, que já é de muito tempo, eu falava, mas pra mim não foi o que eu tava esperando, enquanto ela me contava. Primeiro ela assistiu trailer, tudo. Ah, sim. Aí chegou na hora assim, baixou quase 50% da minha expectativa. Mas, filme bom. Não, assim, eu acho que essa leva do nova da DC, dos cinemas. Vamos lá de novo. Opinião do Renato, tá? Opinião do Renato? Então nós temos aí, vamos lá. Nós temos Man of Steel. Você assistiu Homem de Aço? Sim. O que você achou? Então, eu acho que o Homem de Aço demoraram, e nós sabemos que acho que ele não volta, para fazer a parte 2. Muitos consideram Batman vs Superman como a parte 2 de Homem de Aço. E eu acho que ali é um filme meio que à parte. Ok, é uma continuação, sim, porque para quem assistiu, vê que começa o filme na luta que ele está sendo, que o Homem de Aço Superman está tendo com o General Zod. Sim. Certo? Então começa o filme ali. Então a gente pode sim falar que é uma continuação. Mas basta, não é? Então, só que é uma continuação para mostrar o Batman entrando nesse novo universo. Agora, a continuação direta mesmo do Homem de Aço, que já era para ter vindo, não veio. Entendeu? Então, nós vimos ele então, em Batman vs Superman e depois em Liga da Justiça. Mas não foi o que a gente estava esperando. E sabemos que o Henry Cavill não deve voltar. Ele deve colocar um outro Superman agora. É que assim, na verdade, todos os atores que fazem são bons. O papel é que ele tem que se adaptar. Então, depende do roteirista, depende do diretor, entendeu? Às vezes o roteiro até é bom, mas o diretor faz seguindo uma linha que, nossa, você fala, não acredito que foi para isso, sim, né? Então, Ismael aqui. O Ismael é o ajudante para assuntos aleatórios que fica no chat desde o primeiro programa. Ismael, a Warner parece que vai fazer o filme da Legião do Mal no selo DC Black dos cinemas. Porque já está saindo os rumores de filmes do Lex Luthor, Mr. Freeze, Mulher Gato e companhia. Então, a gente está falando de rumores. Não cheguei nessa parte, ô Ismael. Então, foi só lançar o filme do Coringa? Rumores surgiram de cabo a rabo. Então é, filme do Charada, filme do Senhor Frio, filme do Lex Luthor, filme da Mulher Gato, filme do Duas Caras, olha quanto. Pô, até do Pinguim, os boatos. Então, só que são tudo boatos. Certo? Você, assim como eu, Ismael, você sabe que a gente quer sim, se pudesse, um filme da Legião do Mal. Só que nós sabemos que para ter um filme da Legião do Mal, você sabe qual que é a Legião do Mal? Não. Completa, na verdade. Então, a Legião do Mal praticamente é o Lex Luthor que comanda. Tá? Tinha aquela base deles que ficava tipo num pântano, na época do desenho Super Amigos. Sim. Então, só para ter um filme, eu acho, tá? Para ter um filme da Legião do Mal, vai ter que depois ter um filme da Liga da Justiça para os dois se enfrentarem, as duas equipes. Isso é, porque são bases ali, ambas bases, com amigos, mas um é bem, o outro é mal. Então, uma hora bate de frente. Então, e você vai precisar disso, porque, vamos agora para Marvel, só para mim colocar. O filme Venom, você assistiu o filme Venom? Eu senti a falta do Homem-Aranha ali. Tipo, sabe? Nem que o Homem-Aranha passasse lá no fundo, pendurado na teia. Não, eu senti só a falta. Uma teia, assim, ele voasse só atrás, tá bom. Entendeu? Legal. Foi legal o filme do Venom? Foi legal, só que eu senti a falta, eu por mim falando. Tá? Ah, os planos do Snyder God era para 5 filmes focados no Superman que terminaria em Liga da Justiça, mas apresentaram tudo e virou a farofada que conhecemos.
Como um outro amigo nosso em comum, Ismael, diz, quem curte, curte, quem não curte, gosta, não é verdade? Olha, virou uma farofada mesmo o filme da Liga da Justiça. Até hoje, o nosso querido Snyder God, para quem não sabe, é o Snyder, tá? Que foi o diretor de Batman vs Superman, diretor do filme Watchmen. E ele começou a dirigir Liga da Justiça, só que ele sofreu algo muito pesado na vida dele, que a filha dele se suicidou. Sim. E ele teve que largar o filme da Liga da Justiça. Isso aí eu acho que todos temos que pensar que qualquer um não iria conseguir mesmo com essa tragédia. Tá? Só que eu acho que ali teve uma mentira, não do Snyder, tá? Não do Zack Snyder. A mentira foi o seguinte, falaram que o Snyder, né, falaram que ele já tinha gravado 98% do filme da Liga. E que daí chamaram, você sabe quem, o Edom, para gravar os 2% e terminar o filme. Para quem assistiu o filme da Liga, percebeu que não foi só 2% que ele mexeu em tudo praticamente. 95% ali foi mexido. Olha, sabe... Hoje nós sabemos, Nino, que no filme da Liga da Justiça, o Superman ia aparecer com roupa preta. Não apareceu? Sim. Teríamos o Caçador de Marte. Tá? Não apareceu. Teríamos N coisas relacionadas ao filme... Ponto de ignição Flashpoint, que não existiu e não sabemos se vai existir. Tá? Então, teríamos tudo isso relacionado. Fora que a trama seria um pouco diferente. E sabemos que não foi desse jeito, né? Ismael, release the Snyder Cut. É, todos os fãs estão esperando essa... Essa edição especial, que eu não sei se vai sair, né, Ismael? A gente tem que ficar torcendo, porque... aí não podemos falar se é Warner ou não, mas a gente tem que ficar torcendo por algo. Ah, tem algo melhor do que como foi o filme da Liga? Não que o filme da Liga tenha sido ruim. Você gostou do filme da Liga? Gostei. Particularmente, eu gostei. Não foi tão ruim assim como o pessoal pensa. Sim. Só que, tipo, eu falo assim... Para certos fãs, esperava mais, tá? Eu também. Esperava bem mais. Tá? Que uma das coisas até é que, se você notar, o Batman, de Batman vs Superman, e o Batman da Liga da Justiça, eles estão meio diferentes. Na Liga da Justiça, ele tá mais brincalhão. Sim. E todos nós sabemos que o Batman não é assim. Não tá tão robusto. Né? Mas no Batman vs Superman... Ali sim. Ali tava. Tudo bem. Vamos esquecer o... Salve Marta. Vamos esquecer isso, tá? Que foi... Mas, tá, é válido. Entendeu? Não é o pior filme, nenhum dos dois. Eu acho que nenhum dos dois são os piores filmes deste novo universo da DC no cinema. Mas eu acho que foi tudo válido. Tá? Vamos mudar agora um pouquinho de assunto. A gente volta até... Só para lembrar um dos últimos boatos aqui. Ô, Ismael, você me ajuda aqui. Porque é que nem eu falo. Boato. Ah, o Ismael está falando aqui, ó. Iam lançar uma versão feita por fãs da Liga da Justiça com trechos e implementações próximas ao que o Snyder queria levar para os cinemas. Então, Ismael, vamos aguardar, né? Se lançarem, né? Na verdade... E a Rosana está falando, o filme da Liga lembra alguns filmes da Marvel, mais colorido e com piadinhas. Por que será, né, Rosana? O diretor é da Marvel, né? O que assumiu. Por que será? Quando você viu que ele estava indo para lá, você já imaginava, vai acontecer algo igual da Marvel. Certeza, ele não consegue fugir. Você já pensou se vira algo igual Thor Ragnarok? Sim. Thor Ragnarok, eu ia dar aqui falar uma coisa de quadrinho, mas eu lembro do Thor. Thor Ragnarok é um filme de comédia. Sim. Gente, pra quem não sabe, Ragnarok
É o apocalipse daquele pessoal ali de Asgard, sabe? O Ragnarok seria mais ou menos isso, explicando a grosso modo. Agora você viu ali um Thor comediante. Eu nem vou falar do Hulk. Nem fala, melhor mesmo. Porque eu imaginava o Hulk totalmente diferente. Para quem curtiu o War Hulk, ou o Planeta Hulk, sabe do que eu estou falando. Imaginava algo totalmente diferente e virou uma comédia. O filme é ruim. Ah, peraí. O filme é ruim como? Se passar na sessão da tarde, eu assisto. Claro. Porque, para mim, é cômico. É algo que você fala, é divertido para você matar o tempo. Sim. Estou ali sem fazer nada. Vou vamos assistir porque é da hora. Vou assistir, vou dar uma risada. Isso, vamos dar uma risada. Ok. Mas não leve para o outro lado, sabe? Ah, o Thor, sério. Você quer o Thor sério? É o Thor que aparece depois em Guerra Infinita. Ele voltou ali, sério. Só que me desculpa. Ali no Ragnarok, pura comédia, tá? Então você entendeu, né, Rô? Por que que o filme da Marvel, o Liga da Justiça, tá colorido igual o filme da Marvel, né? Bom, voltando aqui. O que que eu ia falar? Olha só o novo boato. O boato é o seguinte, gente. 2020, que já está aí, falaram que vão mudar muitas coisas nos quadrinhos. Tá, Nino? E o que seria essa mudança nos quadrinhos? É boato até aqui, tá? O que seria essa mudança? Falaram que vão colocar uma nova geração de heróis no universo DC Comics, tá? Eles apelidaram de 5G. Vou explicar o porquê. Eles consideram assim, cinco gerações, por isso 5G. Primeira geração seria a Mulher Maravilha na época de ouro dos quadrinhos. Aí nós vamos para a segunda geração. Segunda geração é considerada Superman e todos os outros heróis que entram nesse patamar. Junto com ele, que seria considerado a Era de Prata. Essa é a segunda geração. Nós iremos agora para a terceira geração. A terceira geração vai incluir desde a história de Crise nas Infinitas Terras até praticamente Flashpoint, ponto de ignição. Quarta geração. Seria pós os novos 52 da DC Comics, tá? E agora, acreditem se quiser, por isso estou falando boatos ainda, a quinta geração seriam os novos heróis que estão surgindo. Só que eles estariam ocupando e usando o nome dos heróis fortes. Então, no caso, o Luke Fox, para quem não conhece, o Luke Fox é o Batwing, tá? Nos quadrinhos. O Luke Fox seria o novo Batman. Ele não seria Batwing, ele seria Batman. E isso nos boatos que estão rondando. E Jonathan Kent seria o novo Superman. Tá? Considerado Superman. Interessante. Entre outros, tá? Seria legal isso? Olha, vamos falar de Batman. Pode ser legal, sim. Porque Batman já sumiu várias vezes, Batman chegou a morrer, sim. Batman ficou em cadeira de rodas e teve pessoas que assumiram o manto enquanto ele não podia. Você está entendendo? Então, Dick Grayson assumiu, Azrael já assumiu, entre outros, ficou no lugar do Batman, para falar que o Batman estava ali. Tá? Mas, porque ninguém sabe quem é o Batman. Sim. Só que o Bruce Wayne estava debilitado, não podia assumir o manto. Se for, eu acho que nesse ponto, ok. Agora, colocar definitivo, eu acho que definitivo está todo mundo acostumado. Já com Bruce Wayne sendo Batman, sabe? Já com Clark Kent sendo Superman, eu acho que você mudar, como dizem... É uma mudança drástica. É, então, mexer em time que está ganhando. Tá? A Marvel já tentou algo assim, não foi muito bem. Não foi muito bem, não. Então, tem uma baixada... Então, é por isso que a gente fala.
você está introduzindo outros heróis, eu acho que ele deve se mexer, sim, no conteúdo do Batwing. Ele pode assumir o manto? Pode, é que nem eu estou falando. É por um tempo, é um tempo limitado. Não tem problema isso aí. Tá? E outra coisa, a gente fala isso às vezes, o pessoal fala, ah, Renato, você está falando porque ele é negro. Nino, eu vou falar isso, porque a gente às vezes dá uma opinião e as pessoas puxam, não sei de onde. Ah, porque ele é negro. Ah, porque é mulher. Eu estava falando no começo do programa. Uma coisa que eu lembrei agora, outro negócio que eu falei, que é mulher e é negro. Teve o boato no começo, não tem a ver com Batman, tá, pessoal? O novo filme do 007 vai ser uma mulher. Isso. Tá? Só que quando saiu o boato, falaram assim, novo 007 é uma mulher. Fora isso, mulher negra, tá? Pra mim, não tem problema. Mas vamos ver, o que é esse boato? Daí você vai ver, é o seguinte, todos que entendem e sabem, 007 significa um cargo, sim, tá? Lá na agência dele, é um cargo. Porque, na verdade, ele vai entregar esse manto, o cargo, então, para essa nova agência. Isso, então ele vai entregar. O nome dele, James Bond, continua. Ele vai continuar com a farda. Então, ele não vai deixar de ser James Bond. Acontece, para quem não sabe, sim, vai ser uma mulher e vai ser negra. Nada demais. Ela vai ser a nova 007. Só que o que tudo indica é o seguinte, no filme, ela vai estar atrás do que está acontecendo, só que ela vai precisar de ajuda. Quem que ela vai chamar? James Bond. James Bond, que foi o último 007. Isso aí não tem nada a ver, tá? Não vai modificar nada, mas o pessoal reclama. É, não tem jeito, o pessoal vai reclamar se você trocar aqui, ó. A agulha tá aqui no filme. Ah, lançou com a agulha ali. Vai ter alguém para reclamar. Famoso, mimimi, sabe? É muito difícil. Complicado. Muito complicado. A gente fala isso, não é à toa que tem no grupo mesmo da Batbase, para quem não conhece, nós temos um grupo no WhatsApp formado de muitos amigos, tá? Só que esses muitos amigos, eu vou falar para vocês, no WhatsApp, tá? Ali a gente deve estar com 50, 60 pessoas, tá? Tem muita amizade, assim, tem pessoal novo lá, assim, que está se enturmando agora, tá? Mas a gente consegue falar até um pouco de tudo lá. É um pessoalzinho, a gente fala um pouco mente aberta. Mas você solta uma notícia dessa no Facebook da vida e o pessoal fica louco, porque existem mesmo pessoas que gostam de causar. Então, ele vai escrever uma notícia em algum segmento, em alguma página, e vai dar... Se não é o clickbait, que é para atrair pessoal para ir para a página dele, ele vai dar notícia falsa ou vai dar uma opinião para atacar mesmo, para deixar haters, fãs e etc. bobo e querer, sabe? É. E eu acho que isso aí não compensa em nada. A gente está aqui para a gente falar de tudo um pouco. Sim. Cada um tem a sua opinião, cada um tem o seu gosto. Claro. Tá? Você viu aqui, o Nino falou o que ele achou de Mulher Maravilha, da Liga da Justiça. Cada um tem um gosto. Só que isso não quer dizer que a gente vai brigar por causa disso. Não tem por quê. Sabe? Isso acontece com todos os filmes. Eu vou lá, falo que esse filme é nota 10. Você vai chegar lá e falar, ah, esse filme para mim, eu tô dando 5 e é muito. É. Mas você está entendendo, você tem que entender o porquê que ele está dando 5, porquê que eu dei 10. Sim. Sabe? Eu acho que o pessoal tem que ficar mais aberto para isso, para entender mais as coisas. Na verdade, sabe? Abrir um pouco mais a mente. Está todo mundo muito fechado naquele seu mundinho. Ah, sim. Atenção, né? Ah, mas Nino, mas anda muito difícil. Sim. Anda muito difícil você falar para as pessoas, elas... Ultimamente elas colocam muito. Elas misturam muito política e etc., como eu estava falando. Na verdade, eles estão colocando política em tudo. Nossa! É uma coisa de louco. Falar real, eu já estou de saco cheio. Somos dois, então. Não dá. Somos dois. Tá complicado. Ó, eu separei aqui para tocar mais uma música. Qual que é aí, ô? Jimmy Durant, Smile. Smile? Vamos
Vamos tocar aqui só um pedacinho. Eu acho que é uma música que... marcante. E vai marcar. Olha lá. Vai marcar o filme do Coringa pra caramba. Não tem como. O trailer, tudo. Vamos dar um corte de leve. Vocês ouviram aí? A gente dá um corte de leve aqui, porque, pessoal, o Facebook não deixa a gente ficar tocando muita coisa, tá? Então, é 15 segundos em cada música, a gente tem que dar um corte, tá? Para o pessoal entender. Mas essa música, eu acho que está marcando, pegar uma trilha sonora espetacular para o filme do Coringa, tá? Eu acho que isso tem que ter demais, trilha sonora. Sim. Lembrando disso, tá, Nino? Olha, eu vou falar. Lembrando de trilha sonora, eu quero convidar vocês, tá? Já está confirmado, sem furos, na próxima sexta, dia 18, aqui na 66 Brasil FM, quem vai estar aqui comigo? São duas pessoas. Nino, quem vai estar aqui vai ser o Márcio Neri. Nós vamos falar sobre... ele é colecionador também. Só que nós vamos falar sobre trilha sonora. Tá? Nós vamos falar sobre trilhas sonoras de filmes de heróis. E para acompanhar, acho que você conhece, o Cláudio Casão. O Casão vai estar aqui com o seu teclado. Ele vai tocar umas músicas aqui de trilhas sonoras, tá? Isso tudo na sexta que vem. Tá? Daí nós vamos falar de trilha sonora de filmes de heróis. É lógico que vai incluir algumas músicas de outros filmes que não são de heróis. Sim, sim. Tá? Eu quero só que vocês... não deixe de assistir. Hoje vocês sabem que ocorreu do nosso convidado, teve um grande problema e não pôde vir, tá? Mas aqui nós estamos fazendo, eu e o Nino, para não deixar vocês na mão, ok? Mas eu já convido vocês para sexta-feira que vem, então, dia 18, Márcio Neri, Cláudio Casão aqui, com música ao vivo para vocês, tá? Aqui na 66 Brasil FM, Bate Base no ar. Eu quero dar mais um recadinho antes da gente finalizar. A partir de semana que vem, veja bem, pessoal, prestem bem atenção, divulguem aí. Nós vamos estar fazendo um sorteio nas redes sociais por causa do Dia das Bruxas, tá? E nós vamos estar sorteando uma miniatura de um Batmóvel junto com uma luva do Fred Krueger, tá? Logo mais nós vamos ter esse banner no Facebook, no Instagram e etc. Vocês vão saber de mais detalhes como estar concorrendo com isso, tá bom? Fora isso, eu quero falar sobre a Expo Batman 80, a exposição do Batman 80, que está ocorrendo no Memorial, Memorial da América Latina, tá? A Beatriz, que cuida, como é que se fala, me fugiu agora, a cabeça está a mil, pessoal, cuida da propaganda, do marketing, ela vai nos ajudar, ela vai dar um par de convites toda semana, Nino, toda semana ela vai dar um par de convites para a gente estar sorteando, então... vocês se preparem, tá? Que nós vamos sortear aqui, eu acho que já começa semana que vem, um par de convites para vocês irem conferir Batman, a exposição. Batman 80, a exposição do Memorial da América Latina. Tá bom? Então, se bobear, eu vou nessa exposição. Você não foi ainda? Não. Olha, vale a pena, tá? Eu já estive lá. Estou para ir de novo lá, que eu tenho que levar mais um pessoal. Primeiro, leva celular e câmera, você vai tirar muitas fotos. E vá com o tempo para você pegar cada detalhe, cada espaço que tem lá. São 10 espaços. São todos de um colecionador só? São de dois colecionadores. Do que é considerado o maior colecionador do Batman no Brasil, Márcio Escoteiro. E do Ivan Costa, que é também o curador
da exposição. Então você vai encontrar objetos dos dois lá. Vale muito a pena, tá, pessoal? Lá no Memorial da América Latina. Bom, eu quero então dar um bate-abraço para vocês que estiveram aqui, o Ismael, a Rosana e todo o pessoal que entrou aqui no chat, ficou aqui com a gente, tá? Semana que vem, lembrando, mais uma vez, Márcio Neri, Cláudio Casão, nós vamos estar falando sobre trilhas sonoras de filmes, pessoal. Um bate-abraço para vocês. Tchau, obrigado e até semana que vem.